Dayada? Tudo certo? E hoje é 3 de dezembro de 2023, né? Estamos em dezembro, já já o ano acaba, né? E já já é Natal, já. Já já o ano que vem já começa de novo, né? Mas é isso aí, o tempo passa rápido. E hoje eu tô aqui no rancho. O sobrinho tá aqui, fala Davi, um oi aí. Tudo bom? E eu vou fazer um assado aqui hoje. Eu não lembro se eu cheguei a fazer um assado, talvez tenha feito, não tô me lembrando, né? Eu vou assar ele aqui na fornalha, frango com batata. Vou mostrar o passo certinho, como é que faz. Mas antes tem que acender essa fornalha aqui, né? Vamos pegar a lenha, pinheiro, para poder estar acendendo ela, então. Então, para a gente poder fazer esse frango assado lá na fornalha, eu estou usando aqui quase 1 quilo de coxa sobre coxa. Eu já piquei ela certinho, arranquei a pele. Tem alho picado, tempero a gosto que a gente pode usar. Esse aqui é um tal de tempero que o pessoal fala que é do Guedes, não sei. É um tempero muito bom para temperar frango, que é misturado com cúrcuma, um pouquinho de pimenta. Então é muito bom. E batata também, que eu já deixei a batata picadinha aqui, ó. E agora eu vou temperar ele com alho. Já temperei com o tempero já. Vai colocando aqui, né? Vai dar uma espalhada, mãe. Isso. Agora a gente decora com cebola. Coloca cebola aqui, mãe, pra nós. Mexida. Põe a batata também. Vai despejando, despeja as varas. Isso. Dá uma espalhada nela. E agora a gente vai cobrir ele com papel alumínio. Vai marinando. Aí, vamos deixar ele marinando aos pouquinhos, né? Agora vamos fazer um arroz. E vamos temperar esse arroz agora. Thank you.
Agora a madeira já virou em brasa, já, ó, a fornalha já ficou bem vermelha por dentro, ó. Agora a gente já pode pôr o assado para assar aqui já. Vamos só dar uma varrida agora para a gente tirar essa brasa. Agora a gente vai dar uma varrida boa. Tirando a brasa sem chapa. Bora pegar então, levar pra assar lá. Primeiro a gente vai pôr com papel alumínio, porque aí pra ele dar uma boa cozinhada, depois a gente tira o papel alumínio pra dar uma dourada. Agora vamos tampar aqui, né? E agora é só deixar o fogo agir. A farinha tá com ele. Fala assim, eu tô com fome. Eu tô com fome. Tá quase, já a gente almoça já, tá quase pronto já. Sim. E agora vamos ver o assado como ficou. Ô, oh, beleza, hein? Assou que ficou uma beleza. Agora vamos arrumar ele aqui na mesa pra gente poder estar almoçando. Mas assou mesmo, hein? Aí, arroz, feijão. Agora é só fazer o prato. Tira, sobrinho, você vai tirar? E ó, já tirei meu prato aqui, agora eu vou experimentar pra ver se ficou bom, hein? Esse frango aqui, hein? Tá bom. E pode experimentar, hein? Parece que ficou bom.
fica em pé? Senta. Tá muito quente. Vou pegar um pedacinho do frango para experimentar. E ficou muito bom. Não ficou salgado, não ficou nem muito queimado. Esse foi o frango assado aqui com batata, fazendo a fornalha. Então, gentalhada, esse foi o vídeo de hoje que eu gravei aqui, né? Fiz o frango com batata. Espero que vocês tenham gostado. Vamos esperar até o próximo vídeo. Beleza? Um abraço.